estamos falando, vai contar por quê? Tem fogueira na festa de São João e de outros santos não. A fogueira de São João tem motivo especial. Joana e Maria combinaram para dar notícia em sinal, avisando de quando Joana desse a luz ao seu filho, o seu filho João, que veio com a missão de preparar e anunciar com amor a vida do Cristo Salvador. A fogueira então tornou-se tradição nas festas de São João, aquecendo a todos com fé e muita alegria no coração. Viva a fogueira de São João! Tem motivo especial. Joana e Maria combinaram para dar notícia em sinal, avisando de quando Joana desse a luz ao seu filho, o seu filho João, que veio com a missão de preparar e anunciar com amor a vinda do Cristo Salvador. A fogueira então tornou-se tradição nas festas de São João, aquecendo a todos com fé e muita alegria no coração. Viva a fogueira de São João! Viva a fogueira de São João! Viva a fogueira de São João!